Olá, eu sou o Babá Carlos Costa e você está no canal Falando de Orixás. E no vídeo de hoje, previsões para 2022. A gente vai falar nesse vídeo um pouquinho de cada coisa que nos reserva um ano que vai ser regido pelo Orixá Exu e o Orixá Oxumaré, para algumas vertentes. O pessoal de Umbanda, Oxalá, porque o ano afinal começa numa sexta-feira. E para outros, ainda a energia de Oxóssi. Vamos falar sobre o ano de 2022, o que nos reserva esse ano em todas as áreas. A gente vai dar uma pinceladinha em cada sentido, em cada área, na questão política, na questão do tempo, na questão da vida no contexto geral. Mas antes eu queria te pedir para deixar o seu like, porque isso é muito importante para a gente, se inscrever no canal e se você ainda não é membro, aqui embaixo tem um botãozinho de membro do canal. Venha ser membro do canal Falando de Orixás, que existe vídeos exclusivos apenas para membros. Curso de Eri de Logum, curso de Obi, curso de Ami Oxorungá, curso de Ebó. Série de informações particulares, apenas para os membros do grupo. Então, se você quer aprender sobre a cultura religiosa do Candomblé, sobre a cultura Yorubá, seja membro do nosso canal, isso vai ser muito bom para você. Vamos lá? Falar de previsões para um ano nunca é muito fácil. Se você for dar uma passadinha aí pelo YouTube, você vai ver uma série de vídeos falando sobre previsões para o ano de 2022. A palavra, ela já fala, é uma previsão. E a gente está falando de destino. E destino também pode ser mudado. Eu costumo dizer que problema avisado é problema evitado. O ano de 2022 que será regido pelo Orixá Exu. Divindade da comunicação, divindade do movimento, é aquele que faz tudo acontecer no mundo. Exu é um orixá que vai trazer uma ligação muito forte com a tecnologia no ano de 2022. As pessoas vão estar muito mais ligadas nas redes sociais, muita informação vai chegar, muita fofoca. Se você é aquela pessoa que gosta de saber das coisas dos artistas, não vai faltar notícia no ano de 2022, porque também é um ano de comunicação. Sendo um ano de comunicação, nada vai ficar escondido. É um ano que quem deve vai pagar. Um ano que você vai ter também muita dificuldade em questões financeiras do meio do ano para lá. Um ano que vai ser muito próspero no começo do ano e que pode, no final do ano, o dinheiro sumir. Então sempre é bom guardar para que no final do ano não falte para você. No que diz respeito a chuvas, ventos e tempestades, no começo do ano a gente vai ter muito disso, mas depois é um ano seco. Exu é o fogo e o sol, a seca, vai estar aí por vários lugares no mundo. Mas quando você fala das previsões relativas ao tempo, o mundo tem estações diferentes. É verdade, mas você vai ver que as secas vão estar, na grande maioria, muito sol, muito calor. Um ano que pode acontecer muitos terremotos e tsunamis. As doenças vão continuar assolando o nosso planeta. Temos o Covid e todas as suas variantes. Aquelas pessoas que já se imunizaram podem ainda correr o risco de ter aí essa terceira, quarta, quinta onda. Depende tudo muito da gente. Parece uma coisa fácil de se prever, mas ainda não estamos totalmente livres dessa doença. Doença nova, oriunda do porco, do animal, pode chegar também no ano de 2022. Para quem mexe com comunicação, com jornalismo, quem mexe com redes sociais, quem mexe com Facebook, Instagram, essas pessoas vão ter uma grande ascensão no ano de 2022, por conta realmente do orixá da comunicação e dos caminhos. Agora, os negócios, para você que é empreendedor ou empreendedora, é um ano muito bom para você começar alguma coisa nova logo no começo do ano. Exu é o orixá que faz o movimento do dinheiro.
leva para lá, passa de um para outro, é a divindade do comércio. Então, se você quer montar um bar, quer montar um restaurante, quer vender alguma coisa, quer trabalhar com beleza, principalmente coisas voltadas para a noite, é um ano muito positivo para esse tipo de negócio. Na política, ano muito conturbado. Mas falar que o ano é conturbado na política, no Brasil, fica tudo muito fácil. Mas muita confusão vai acontecer, muita briga, muita discórdia, muita mentira vai ser colocada para fora. É um ano de descoberta. Daquilo que está escondido, não fica mais escondido. É um ano de revolução. E essa revolução também vai acontecer na política. Quem vai ganhar a eleição, babá? Bom, eu no começo de janeiro, eu vou fazer um jogo especificadamente para cada um dos candidatos que forem confirmados. Falar sobre eleição agora fica difícil. Então eu vou fazer um jogo para cada um dos candidatos à presidência da República confirmados como candidatos, né? No momento são só presidenciáveis. É, ali a gente vai ter toda a informação deles, dados de nascimento, a gente vai falar mais sobre essa eleição. Mas a priori, Exu fala que vai ser um ano de muita confusão política. A economia no Brasil, infelizmente, vai cair. Muita falta de emprego, muita confusão no que diz respeito a isso, muita perda na economia. Realmente o país vai desabar. E a solução vem com o próximo presidente que foi eleito. Mas no ano que vem é um ano de muita confusão na questão da economia, muita gente vai perder emprego, muita gente vai ficar desempregada, muitas empresas vão fechar, as antigas, bem ao contrário daquilo que eu digo que é um ano de se empreender, muita gente não vai empreender. Entender a energia de Exu é complicado. Os movimentos sociais vão estar em alta, o movimento LGBT, todos esses movimentos aí vão estar em alta, principalmente o pessoal LGBT, um ano muito bom para vocês, viu? Até por conta da energia de Oxumaré, que vai chegar a partir do meio do ano, porque Exu leva esse ano até mais ou menos junho, julho, dali para lá sim vem a energia de Oxumaré. O ano de 2021 foi regido por Oxum e Oxalá. O ano que foi bom, porque nós conseguimos aí a cura, ou melhor, né, parte da imunização do Covid. Diminuiu bastante. Agora as pessoas podem andar aí, ir para os bares, se divertirem, mas a gente tem que ter muito cuidado, porque 2022 isso pode retroagir. Então o cuidado é muito importante. É um ano também de muita confusão entre o velho e o novo. Muita discórdia entre gerações. São jovens discutindo com as pessoas mais idosas ou mais antigas, a velha política com a nova política. O velho e o novo vão entrar em embate no ano de 2022. Para que, que serve todas essas informações? As informações servem para você se prevenir. Se prevenir. Entrar o ano bem e saber como ele vai ser, mais ou menos, ali, segundo a visão dos orixás, de Eli de Logun, do jogo de bus, e tentar levar o seu ano da melhor forma possível. Bom, a gente sabe que tem que guardar, é um ano de guardar, é um ano de economizar, mas também é um ano de empreender. É um ano de perigo na questão da saúde, de confusão econômica, de uma bagunça gigante na área política, de surpresas, da luta do velho contra o novo, de ascensão de movimentos sociais, como, por exemplo, o movimento LGBTQI+. É um ano onde o certo vira errado e o errado vira certo. Bom, espero que vocês tenham gostado. Se você quer uma previsão para você individual, você vai ligar aqui para esse número de telefone, ó, 34-988-43-7166. Chama lá o Babá Casa e a gente faz as suas previsões individuais para o ano de 2022. E que você entre esse ano com a paz do Orixá Exu e também com a paz do Orixá Oxumaré. Muita transformação vai acontecer e muita gente vai se surpreender. Olha, aqui tem dois vídeos para você. Você pode assistir um atrás do outro, que é muito importante para o nosso canal. E não se esqueça, torne-se membro do canal e tenha vídeos exclusivos, cursos exclusivos sobre a religião de matriz africana, que são feitos exclusivamente para os membros do canal. Viu? Um beijo no seu coração. Tchau, tchau.